Alô? Oi. Pelo amor de Deus, não desligue, espera. Ah, e o que você quer? Me diz. Prove do seu próprio veneno, Helena. Que se dane a igreja. Que se dane o pastor. Que se dane você. Deus nunca dá um fardo maior que a gente possa carregar. Isso são palavras de Jesus. Ela não pode morrer, ela não pode morrer.